conhecia o Caxambu no tempo do cativeiro. Comia quando mandava e ficava sem dinheiro. Foi Caxambu morreu, manda enterrar. Chega na porteira crioula, Caxambu tá lá. Caxambu morreu, manda enterrar. A fazenda dele tinha aquela sanzala, então podia botar 100, 200 pessoas ali dentro. E então aquelas mesas estavam cheias. Trem de bebê, tem coisa, então coisa. Mas os cativos não podiam nem olhar. Se olhasse, não sei o que você está olhando. Leve ele lá e dá um banho nele. Que era o couro, né? Leve ele lá e dá um banho. Aí uma velha falou assim, ah, quando diz a pessoa tendo, fazendo assim, e não sente fome. Vamos bater nesse coelho aqui, vamos fazer uma melodia aqui. Aí o velho falou, ah não, então eu vou tirar o primeiro, ponto. Aí foi lá arrumar dois caixotes, né, desses que vem com sabão, botar no meio das pernas e começar a executar. Ei, na fazenda da rainha, todo mundo estão comendo, sou eu que não como nada. Na fazenda da amada, casamento da filha do príncipe, é amada, todo mundo come, só nós que não come nada. E o cachorro vem comendo. Aê! Caxambu tá no terreiro, a moçada quer espiar, aí. Caxambu ele é gostoso, aí. Só não pode adevidar, aí. Caxambu ele é gostoso, não pode acreditar. Então o caxambu é uma coisa simples. Que é a mesma coisa que eu fiz com a matemática, né? A matemática, as pessoas falam assim, tanto com tanto, pão, aí tanto. Então, um modo de calcular, né? E assim, é o jongo, qualquer carretilha, né? Como tem esse rapaz que toca aí na rádio, coitado, então, não sei tomar um escorregão, eles tiram uma lera ali que dá certinho. Então o jacaré é assim, ele põe os ovos lá na banca de areia e fica mais ou menos uns 100 ou 200 metros longe, que ele choca com o olho. E lá ele fica ali durante o tempo até o filhotinho arrebentar lá debaixo da areia e saiu para poder levar para a água. Né? Então o rapaz pegou o caçando. Viu lá, foi lá, jacaré ali, pegou e atirou e matou a jacaré. É. Aí, falei, ah, vou fazer um pontinho naquele rapaz, fez uma coisa errada, mas eu vou fazer um pontinho daquilo ali, que é um pontinho bonito. Segura na poeira, aí cheguei em casa, foi segura na poeira. Minha mãe morreu no sábado, eu nasci segunda-feira. Segura na poeira, oi, segura na poeira. Oi, na poeira, segura na poeira. Minha mãe morreu no sábado, eu nasci segunda-feira. Minha mãe morreu no sábado, eu nasci segunda-feira. Minha mãe morreu no sábado, eu nasci segunda-feira. Segura na poeira. Segura na poeira. Minha mãe morreu no sábado, eu nasci segunda-feira. Minha mãe morreu. Como é que eu pude nascer? Minha mãe morreu no sábado. Não morri não. Todavia tive uma canadura boa, tem muita burundanga não. Pois a promessa foi de nascimento, né? Foi feita com 3 meses de idade, entendeu? Um tumor atrás da orelha, quando eu corto o cabelo de pouco, a gente vê o sinal direitinho aí. E
Aí minha mãe foi, puxa vida, um negócio assim tinha que morrer na hora, que assim, ocupava todo mundo. Tirou lá, ué, em cima da cama, né? Aí a velha falou com ela, falou, Maria, ele é do dia, Santo Antônio é dia 3 de junho, ele é de dia 12, vamos fazer uma promessa? Ah, dona, não adianta promessa, esse cara tá aí, isso aí é morte na certa. Não, capaz de não aguentar essa noite. Aí eu falei, não, então vamos fazer. Quem sabe? Ela era uma velha muito devota, né? Era uma velha muito devota. Quem sabe? Santo Antônio, Santo Milagroso, vamos fazer a promessa. Se Santo Antônio ajudar qualquer coisa que resolver essa situação, que aliviar nós e ele, ou morrer ou viver. Então vamos fazer a promessa. Se ele libertar, nós vamos fazer a promessa dele. Até ele ter um juiz para pegar a promessa e levar para frente. Então vem vindo, quando eu peguei 24 anos, eu casei. Aí a minha mãe falou, bom, agora meu filho, você toma conta de coisa que não é meu nem de Dona Sebastiana, não. Isso aí foi seu, foi feito assim. Então não tem nada. Se você não quiser, para nós também acabou. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça. Eu tenho muito respeito pela fé. Porque a festa do jeito que eu vim trazendo, né? E ignoro muito, eu sou um pobre, né? Toda vida. Olhando para o ar. Eu, na minha mente, eu julgo assim. Esse trabalho é mesmo uma jurisdição popular nossa lá da roça, né? Mas que eu choro, até nessa data de hoje. Se eu tivesse um capital para me comprar um de água, pelo menos uns 50 metros, aí eu ia botar Caxambu, Dança da Fita, Mineiro Pau, Boi Pintadinho, Casamento da Roça. É o que eu faço, o que eu posso. Né? Olhando para o ar, nunca vi o bem ver. Olha atenção. Aê! Aê! Cacambuca batendo. O ano passado fomos lá no Caralho de Santo Antônio das Gaúchas. Vai ter um Caxambu, pedido do Caléu, né? Aí, Cabelo, Antônio, vamos domingo lá na Patrimônio das Gaúchas. Tem uma velha lá, que nós conversando agora de Caxambu, e até com cento e poucos anos de idade, vai morrer e queria ver a nova Caxambu. Ah, quando bateu o tambor, puxou a velha Moqueco. O velho dela era caxambuzeiro. E vou falar, não deu pra aguentar. Caxambu morreu, quando enterrar. Peguei na bateria, piola, caxambu tá lá. Caxambu morreu, quando enterrar. Peguei na bateria, piola, caxambu tá lá. Caxambu tinha vontade de morrer, mas deixar o acampamento e deixar uma parte de homem e outra de mulher. Falei, São Antônio, você está cansado? Agora só vai sentar e nós vamos administrar esse trabalho. Quem não gosta do Caxambu, não gosta do Antônio também.